Luiz Turiba, bem-vindo à Rádio Olhos d'Água. Gostaria que você começasse se apresentando para os nossos ouvintes. Quem é o Luiz Turiba? Já o meu primeiro, eu quero agradecer o convite de estar presente, de estar dando uma entrevista à Rádio de Olhos d'Água, à Rádio Zoim, né? Uma cidade muito querida, a 45 minutos de Brasília, bem próxima, e uma cidade onde eu aprendi a gostar, porque foi o primeiro refúgio eu para fugir daquela cidade burocrática que era Brasília. Fui convidado a ir a uma feira de troca em Olhos d'Água e passei 3 dias lá. Cheguei numa sexta-feira, fiquei sábado, dormi, acampei, fiquei domingo. Meu filho, que hoje é adulto, é engenheiro aqui no Rio de Janeiro, era bem criancinha, foi com a gente. Então, tomei um gosto para ir a Olhos d'Água. Olhos d'Água, com as suas cachoeiras, seus rios, sua vida campestre, aquela comida goiana, sensacional. Então, ouvintes da rádio, um abraço a todos de Olhos d'Água. Eu guardo Olhos d'Água no meu coração. Segunda, eu sou Luiz Turiba. Sou pernambucano de nascimento, carioca de criação e vivi acho que 32 anos em Brasília, 32 anos trabalhando duro ali no jornalismo. Eu me aposentei com 37 anos de carteira assinada de comparecimento à lida jornalística, não é? E pude, então, me dedicar, voltando a morar no Rio de Janeiro, me dedicar a um projeto de poesia. Hoje eu tenho 6 livros publicados. Dois desses livros, este aqui, que é O Que Tais, e o outro, Desacontecimentos, que são livros que eu publiquei numa editora que me aceitou aqui no Rio de Janeiro, e a gente tem uma relação muito boa, que é uma editora voltada para pequenas publicações de poesia, né? Poesia, livros com 500 exemplares, 300 exemplares, no máximo 1.000 exemplares, livros que a gente vai fazendo lançamentos por aí. E eu tenho militado nesse campo poético do Rio de Janeiro, que é muito vasto, é muito variado e tudo isso. E trabalhado muito com letras de samba, que é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Encontrei um grande parceiro aqui, o Fernando Reis, que é um professor de educação física, e junto com outros companheiros, Jorge Veloso, Luca, enfim, formamos um bloco de carnaval aqui que desfila 2 vezes por ano no carnaval, chamado Mistura de Santa, e já desfilamos 7 anos. Legal, Turiba. Então vamos começar falando um pouco primeiro sobre essa tua fase no jornalismo. Vamos Você lá. trabalhou com jornalismo aonde exatamente em Brasília? Bom, eu comecei a trabalhar no jornalismo no Rio de Janeiro. E trabalhei na Última Hora e depois eu sou cria de uma geração de O Globo. Eu tive a oportunidade de trabalhar, de ter como colega de redação durante 4 anos o repórter Tim Lopes, que terminou perdendo a vida, fazendo uma daquelas aventuras jornalísticas que ele adorava fazer, que era se infiltrar, etc, filmar e tudo. Foi pego por uma dessas quadrilhas de esses comandos que tomam conta de favelas, que são donas de território, e descoberto ali, tentou fazer uma matéria e pegaram ele eu acho que foi na Maré, e Tim perdeu a vida e tudo isso. Mas é uma geração histórico, uma geração que até hoje está aí na luta, no jornalismo e tudo isso. Isso Depois foi de em um que ano? Isso foi em que ano no Rio de Janeiro, Turiba? 1976, não, no Globo eu entrei em 75, e em Brasília eu fui em 78, depois de ter trabalhado na Manchete,
trabalhei em algumas revistas da Manchete, e depois tive um convite para ir para Brasília para trabalhar num jornal que já não existe mais, mas era um jornal muito, muito legal, muito chique, que era Gazeta Mercantil, um jornal de São Paulo, um jornal que tratava fundamentalmente das coisas econômicas. E eu fui, teve um convite para ser repórter de um campo que, naquela época, o Brasil, o Brasil em plena ditadura, em pleno desenvolvimento da ditadura, eu, quando fui para Brasília, era presidente o Geisel, entendeu? E era uma época que o Geisel estava fechando acordos com a Alemanha para fazer nossas usinas nucleares, e estava criando o complexo de Carajás, estava acontecendo a exploração de Serra Pelada, da usina de ouro de Serra Pelada. Então, tudo isso eu tive a oportunidade de viver pela Gazeta Mercantil, onde eu trabalhei durante 3 anos. E foi a Gazeta Mercantil que permitiu ter uma visão de Brasil, porque eu comecei, a partir de Brasília, comecei a viajar especialmente para a Amazônia, onde tinha muita importância. Eu fui ser repórter de um segmento chamado Matérias-Primas, que cuidava de mineração. Depois eu tive outras aventuras, fui pro Jornal do Brasil, trabalhei no Jornal do Brasil, inclusive criei um caderno de Brasília dentro do Jornal do Brasil, depois fui para o Correio Brasília, fui para o Jornal de Brasília. Aí eu já fui como repórter político, tive a oportunidade de cobrir e participar de toda aquele processo de abertura democrática, direta já, a luta pela vitória no colégio eleitoral do Tancredo, que foi a alternativa aos militares, né? Numa disputa com o Maluf. E aí, depois eu encaminhei tudo isso, vivi todo esse período, Assembleia Nacional Constituinte, enfim, me deu muita visão de Brasil, muita visão da política de Brasília, a política. Eu vi o PT nascer, eu vi outras organizações políticas nascer, e vi esse Brasil ser transformado, e o processo democrático sendo aperfeiçoado e tudo, não é? Até a gente trilhar esse caminho que estamos vivendo, esse caminho sem saída que estamos vivendo hoje. E você acha que esse caminho que a gente está vivendo hoje, isso é uma continuidade da democracia ou isso aqui foi alguma coisa, um tropeço que nós tivemos ao longo da história? Eu não tenho a menor dúvida que nós tropeçamos e chutamos uma pedra que machucou e está machucando muito a sociedade brasileira, né? Antes da gente entrar nessa gravação, eu estava tendo uma conversa com um poeta, um poeta que tem uma significação muito grande para a poética carioca, porque ele criou uma corrente chamada negrelícia, e que é um ajuntamento de poetas, homens e mulheres, descendentes afro-brasileiros, né? E desde essa época, inclusive coincidentemente, fizemos o primeiro livro na mesma data, 1977. Meu primeiro livro é antes de vir para Brasília. É um livro que eu ainda morava no Rio de Janeiro. Depois de Brasília, eu fui fazer mais. E a gente estava conversando sobre o retrocesso. Primeira coisa, nós não tínhamos ideia de um Brasil invisível que existia por trás desse Brasil, quase um Brasil lumpenzinato, que estava solto aí, que é cria de Deus dará, que, entendeu? De repente apareceu, surgiu. Segundo, nós não fazíamos ideia, isso dito por muita gente com quem eu tenho conversado, do nível
de retrocesso desta direita que tomou o poder no Brasil. Então, eles podendo retroagir, eles vão retroagir até em relação a essa questão do feto, né? Até a questão do aborto, que é uma coisa sagrada, é um direito sagrado da mulher, como aconteceu essa semana, e uma quadrilha, entendeu, que tomou conta desse poder, se associando a uma outra quadrilha que já estava e conseguiu escapar lá, que é o tal do Centrão. Então, vamos ter muito trabalho, e especialmente os mais jovens, né? E me diz uma coisa, Turiba, você como jornalista, tendo participado de tantos jornais, de várias linhas políticas, qual é a relação que você vê, que você conseguiria fazer um julgamento para a gente sobre jornalismo e poder? Qual é a relação que você imagina que há ou que houve entre a imprensa brasileira e a direita? Bom, eu acho que a imprensa brasileira, ela não é uma imprensa de direita. Entendeu? Quer dizer, o poder, seja ele o poder de esquerda ou de direita, ele vai criar a sua imprensa, vai criar a sua narrativa para os fatos que a história que vai acontecendo. Entendeu? Agora, o verdadeiro jornalismo, ele está aí para justamente, que é o jornalismo que eu aprendi a fazer e quando, sempre que foi possível, fiz, é um jornalismo de denúncia, de correção de rumos, de cobrar das autoridades alguma coisa, de ver coisas erradas e apontar, de entrar em... O jornalismo, ele não pode ter um certo alinhamento com o poder. Entendeu? Os jornalistas, até pela sua própria significação da profissão, do que ele tem que mostrar, do que ele tem que mostrar, ele tem que ser um jornalista de oposição, um jornalismo que vai perturbar o poder, que vai mostrar as contradições do poder, que vai mostrar onde está errado e os podres, porque o poder, seja ele qual for, é cheio de podres, entendeu? Então, e a gente vê as agressões que este atual poder brasileiro, o poder do Bolsonaro, da sua família, enfim, e de seus aliados, têm, a visão que eles têm em cima da imprensa, né? A última coisa que o presidente chamou foi jornalista de bundões. Ah, porque se pegar em um bundão como vocês, entendeu? Isso é uma... eu não sei, eu acho que... Eu não estou mais na militância, entendeu? Mas eu acho que a turma até tem muito orgulho disso, né? De ser chamado de bundão por Bolsonaro. Turiba, como é que você avalia o papel da imprensa na sua relação com o Estado? Então, você pega, por exemplo, 1964, você tem um editorial do Globo defendendo a implantação da ditadura militar. Como é que você julga essa imprensa que nós temos hoje? Ela é uma imprensa desassociada do Estado e ela é capaz de, com isso, fazer o seu papel? Ou você acha que ela tem hoje uma relação muito íntima com a direita desse nosso país? Às vezes me parece isso, né? Uma relação muito próxima de um Estado que está se tornando um Estado autoritário, cada vez mais com a pele fascistoide, entendeu? Uma coisa
de uma sede de permanente do poder, de você, esse Estado que está aí, ele sempre parece que está construindo alguma coisa para não deixar ter o que alimenta as democracias, que são A alternância. A alternância de poder. A palavra certa era essa, a alternância de poder. E me diz uma coisa, Turiba, quando foi que começou essa história da poesia, você trabalhando com jornalismo, né? Como é que isso deu início na sua vida? Djalma, a poesia ela começou a nascer quando quando eu senti que, bom, primeiro eu já acho que eu já falei antes que eu fui formado, quer dizer, eu fui encaminhado para ser um engenheiro, para ser entrar para a escola técnica, para me tornar um técnico, depois era o sonho da família e tudo, e naquela época a família tinha muito. No meio do caminho tinha uma pedra, a pedra do Drummond, e eu fui me desviando até que eu caí no movimento estudantil, caí na luta de resistência mesmo e tudo isso. E eu comecei a ter o sentido da estética, né? Eu fui um cara que me formei. A música popular brasileira, ela chegou primeiro a mim do que a própria poesia, mas chegou já com poesia, né? O tropicalismo, tudo isso fez parte. Meu pai, que era jornalista, ele era redator do Jornal do Brasil, ele trazia todo dia à noite, quando ele vinha para casa, ele trazia o Jornal do Brasil do dia. E eu, no dia seguinte, eu pegava aquele jornal para ler. Então, e um dos cronistas do Jornal do Brasil era Carlos Drummond de Andrade. Então, o Drummond, cronista, me chegou antes do Drummond, poeta, né? E depois vieram os tropicalistas e tudo isso. E eu comecei a ter interesse em acompanhar aquilo. Mas, ao mesmo tempo, eu era um apaixonado pelo jornalismo, fui me envolvendo no jornalismo. Quando a barra pesou para valer, depois do ato institucional número 5, a gente precisava começar a dizer coisas que não eram coisas claras, eram coisas, né? As metáforas, as imagens, o desbunde, entendeu? Tudo isso fez parte da minha geração. Então, meu livro é um livro, a primeira tentativa de eu falar, eu preciso escrever, botar para fora alguma coisa, numa linguagem que não é somente a do jornalismo, que do jornalismo a gente fazia as reportagens, não podia. Tinha a linguagem do jornalismo, tinha os princípios do jornalismo, né? Não era nem um jornalismo político, eu saía para fazer o desastre de trânsito, o assassinato do morro, o buraco da rua, tinha todas essas coisas, eram coisas bem objetivas, né? Foi quando eu fiz o meu primeiro livro, em 77, chamado Quiprocó, que já era com K, Q-I-P-O-R-O-Có, que já era uma bagunça tremenda. Hoje, desse livro, sobrou apenas digamos, eu incorporei à minha obra apenas um poema, que eu acho que é um poema de linguagem maravilhoso, que é um poema que fala de um, chama Ato Íntimo, e etc., tal. Porque o resto era muito vômito. Eu dizia aquilo, botava aquilo para fora, ou não tinha saída, né? Imagine para um jovem de 20, 21 anos por aí, enfrentando aquela barra pesada daquela ditadura, que a ordem era prender, matar e arrebentar, né? E aí a gente tinha que colocar para fora isso. Depois, quando eu vindo para Brasília, minha transferência para Brasília, já buscando um emprego melhor, buscando uma vida melhor, já com casado, com filhos e tudo isso, eu comecei a acompanhar outros poetas, a ver que tinha uma turma.
Já no Rio de Janeiro, tem essa turma da Nuvem Cigana, que era a turma do Chacal, que era a turma do Rezende, que pessoas que eu vim me encontrar depois, que eu já observava com muita atenção. Mas muito, sempre muito ligado à música popular brasileira. A música sempre teve um papel, eu sempre observei muito a poesia dessa geração de ouro da música popular brasileira, que hoje está com entre 75 e 80 anos, que eu colocaria de Roberto Carlos, Chico, Caetano, Gil, Milton, Paulinho da Viola, devo estar esquecendo. Esquecendo, Luiz Melodia, ela já vai para uma segunda geração, mas tinha uma geração que aquelas letras para mim eram alguma coisa fantástica, entendeu? Então foi um guia muito forte para eu buscar uma poesia mais ou menos nessa linha, né? E a partir de quando essa poesia se envolveu de tal forma com você que você chegou ao samba? O samba. Eu tenho inclusive um samba que diz isso. O samba já nasceu na minha veia. Eu sempre fui um jovem. Minha juventude no Rio de Janeiro sempre foi de gostar mais de ir para sambas, ouvir mais sambas do que do que a música estrangeira, do que o rock. O rock eu tive uma paixão enorme pelos Beatles e até hoje eu mantenho essa paixão, minha pesquisa, uma pesquisa de vida e tudo, mas as outras bandas eu não ligava muito, não. Eu não era muito roqueiro. Para mim, ir para uma roda de samba, frequentar uma quadra, a quadra da Portela, do Império, da Mangueira, da Tijuca, enfim, jovem anda por tudo quanto é lugar, né? E eu fui criado já ali na Rua São Francisco Xavier, um pouco quase que em frente, um prédio quase que em frente à Mangueira. As moças que trabalhavam na casa lá da minha família já eram ligadas ao samba e tudo isso. Então, eu comecei a frequentar o samba muito muito cedo. Assim, frequentar por gostar de samba, por gostar de sambar, por, né? Gostar de batucar, gostar de beber cerveja, essas coisas que a gente faz. Depois eu comecei a fazer, a poesia já estava aí, eu comecei a fazer uma série de letras e tudo. Já em Brasília, me aproximei de um grande sambista chamado Cacá Pereira, fui parceiro de Renato Matos, que é um cara que morou em Olhos d'Água durante muito tempo, fui parceiro de pelo menos umas cinco, seis músicas, e tem uma música que até hoje canta em Brasília, que é o Bico da Torre, uma música que a gente fala sobre a sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro. Então, tudo vai girando em torno do bico da torre, ali no centro da esplanada dos Você ministérios. lembra a letra? Você lembra a letra para cantar para a gente um trechinho? Lembro, cantar é meio difícil, porque eu sou meio desafinado, né? Mas está aqui nesse livro, que é o meu primeiro livro, é quase que uma antologia. Mas a letra diz o seguinte: a sombra do bico da torre. Vou tentar cantar, então, não vamos perder. A sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro. A sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro que marca o momento preciso da gente se amar. Se amarra, são flocos de nuvens que pairam no céu de Brasília. Dona vista, textura, arquitetura, obra de artista. A sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro que marca o momento preciso da gente se amar. Se amarra, são flocos de nuvens que pairam no céu de Brasília. Dona
bela vista, textura, arquitetura, obra de artista. São blocos caiados e brancos, banhados de chuva e de luz. Necessidade nesta cidade de afeto é o que conduz. Me induzo a ficar e a pensar que sou o céu. E o bico da torre é a antena que marca um momento apenas. Me induzo a ficar e a pensar que sou o céu. E o bico da torre é a antena que marca um momento apenas. Ó sombra do bico da torre. Lá, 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 lá. Que medo você tem do bico da torre, ó meu bem. Lá, lá, lá. A sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro que marca o momento preciso da gente se amar, se amar. São flocos de nuvens que pairam no céu de Brasília. Dão na vista a textura, a arquitetura, obra de artista. A sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro que marca o momento preciso da gente se amar, se amar. São flocos de nuvens que pairam no céu de Brasília. Dão na vista a textura, a arquitetura, obra de artista. São blocos caiados e brancos, banhados de chuva e de luz. Necessidade nesta cidade, de afeto é o que conduz. Me induzo a ficar e a pensar que sou o céu. E o bico da torre é a antena que marca o momento apenas. Me induzo a ficar e a pensar que sou o céu. E o bico da torre é a antena que marca o momento apenas. Ó sombra do bico da torre. Oh, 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 oh. Ah, lá, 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 lá. Que medo você tem do bico da torre, ó meu bem. Salve Brasília, viva esse céu! Mais ou menos por aqui. Acho que eu devo ter esquecido. Mas essa música, ela, a primeira gravação dessa música foi de uma pessoa chamada Zélia Cristina, que depois se tornou a grande cantora Zélia Dunker, ou Dunker, né, como a turma fala. E a Zélia, de vez em quando, ela me surpreende cantando essa música em lives, em encontros, etc. e tal. Outro dia ela encontrou com a turma do Renato Russo, da banda dele, já era morto, claro, e ela relembrou essa música. Né? A sombra do bico da torre na terra faz o ponteiro. E outras pessoas de Brasília cantaram, Renato cantou, obviamente, a Célia Porto cantou essa música,
um trio de brasileiros. Essa música teve umas 5 gravações aí em Brasília. Legal! É. Bacana. Quando vou a um recital em Brasília, eu abro para agradar logo o público, eu abro logo recitando, que eu não canto, mas eu recito. E me diz uma coisa, Turiba, e qual é o momento que você chega no Bloco de Santa Teresa? Como é que aconteceu essa empreitada aí do bloco? Bom, eu me mudei, eu fui para Brasília, passei 32 anos trabalhando no jornalismo lá, fazendo de tudo, passando por inúmeras redações e tudo, mas fundamentalmente na Gazeta Mercantil, no Jornal de Brasília, no Correio Brasiliense e no Jornal do Brasil. Né? No Globo eu não trabalhei. O Globo foi no início da profissão aqui. Fui assessor de deputados, fui. E em Brasília eu tive a honra de trabalhar no primeiro governo Lula, sendo assessor de imprensa do ministro Gilberto Gil. Então, já estava se cruzando, as coisas já estavam indo por aí. Quando eu, por uma questão de consciência, e eu sofria demais com a seca, Brasília agora está ficando seco, então nós estamos nessa época de secura lá, começa agosto, para mim, era insuportável. Setembro, eu não aguentava mais. Outubro, eu sofria, as narinas sangravam, eu tomava choque, ia abrir uma porta, tomava choque, ficava com a perna, assim, o corpo pesado, eu sofria muito com a seca de Brasília, e todo ano eu vou-me embora. Até que eu me vi pedindo minha aposentadoria e falando, ou eu viro um velhinho aposentado aqui em Brasília, faço uma... ou eu vou procurar outros caminhos, e resolvi procurar outros caminhos. Porque eu fui um carioca que fui para lá, mas jamais deixei o Rio de Janeiro para trás. Se eu passasse um mês sem vir ao Rio de Janeiro, eu começava a sentir uma certa alergia de Brasília. Adoro Brasília, gosto muito de Brasília, mas nunca deixei o Rio para trás. Eu sempre falo, Turiba, que a gente pode sair do Rio de Janeiro, mas o Rio de Janeiro nunca sai da gente, né? Não tem jeito. Nunca sai. E a gente sempre fala mal dele. Não, eu nunca falei mal do Rio. Fala mal do Rio quem não conhece o Rio de Janeiro. Só nós podemos falar mal do Rio de Janeiro. A gente não permite que outras pessoas falem. Mas o Rio de Janeiro virou uma esculhambação, né? Especialmente do ponto de vista político, virou uma quadrilha com um poder no meio. Né? Não é uma espécie de Estado com uma quadrilha atuando. É uma quadrilha com um Estado dentro, que vai mudando as peças, mas vai mantendo a mesma coisa. Bom, deixa o Rio para lá. Quando eu vim para cá, obviamente que eu vou procurar aquilo que, quando eu estava em Brasília, me fazia falta, porque eu em Brasília eu frequentava samba, eu ia na Aruc, era da bateria da Aruc, tudo, comecei a procurar coisas, porque o Rio é uma cidade que tem samba em todas as escolas. E por uma questão que ninguém explica, isso aí é inexplicável, eu acabei caindo numa turma, levado por um amigo chamado Nanico, por uma turma que tinha ligações com Santa Teresa. Nanico não mora, Nanico mora aqui na Glória, né? Aqui no Catete, na realidade. Mas ele tinha ligações com a turma de Santa Teresa. E essa turma começou, eu precisava de uma turma aqui para viver aqui. Eu vivia em turma lá, obviamente que eu comecei a frequentar, e foi nessa turma que eu arrumei uma namorada, que é minha namorada até hoje, que é a Luca, e que a gente começou a frequentar mais. Eu comecei a subir, eu já tinha... O meu filho mais velho, o Tiago, ele nasceu aqui no Rio de Janeiro. E ele nasceu quando eu morava em Santa Teresa e trabalhava na redação, trabalhava nos primeiros jornais que eu trabalhei, que foi Última Hora, Globo e depois a Manchete. Né? Então, Santa Teresa, eu sempre tive um fascínio por Santa Teresa. E comecei a subir, descer tudo, até que subir, daí a boca do bom. Eu sou um dos signatários
fundadores do bloco Mistura de Santa. E, obviamente, que era um grupo variado de cabeças, de pessoas, e vamos fazer o samba. Vamos fazer um samba onde a gente realce a mistura da raça brasileira, a mistura do povo brasileiro, a mistura das culturas e tudo isso. E todo mundo contribuiu, e contribuiu um, contribuiu outro, e a gente foi fazendo um núcleo de compositores. O Mistura já saiu 7 vezes, ou 6 vezes. Saí pela sétima, iria sair em 2021, que não vai ter carnaval, obviamente, mas já é um tempo. E nós fizemos todos os sambas, nunca teve concurso de samba no Mistura. Reúne a turma, a ala dos compositores, e compõe. Às vezes um puxa uma letra, nós temos um bom melodista, que é o Fernando que puxa os acordes do violão e tudo. O Jorge Veloso é um bom letrista. O Marcelo Fogosi, Luizão, o Aguinaldo. E eu fui acompanhando essa turma, dando meus palpites, etc. e tal, inventando refrões. Eu sempre para o poeta é uma maravilha fazer isso daí. E com, só que, dentro dessa turma toda, a minha amizade e a empatia que eu desenvolvi com o Fernando, porque, fora as letras do carnaval, tudo isso, tem aquela empatia, né? Você gosta de ficar com um do que com o outro. E, Fernando, começamos a buscar uma forma de fazer sambas fora do carnaval. E tem uma roda de samba na segunda-feira, no Bar do Moreira, que é chamada Segunda Sem Lei, onde a gente começa o samba às 7 horas e vai até 10 horas da noite, que 10 horas tem que parar para respeitar a vizinhança. Aí a gente começou a apresentar nossos sambas lá, né? Samba que, às vezes, tem samba que tem 3 parcerias, tem 4 parcerias, às vezes é eu e ele fazendo samba junto, tudo. Mas sempre que me surgiu uma ideia de letra, uma coisa é nascer uma poesia, outra coisa é quando surge uma ideia de letra, você sente que aquilo que está nascendo é uma letra. Aí eu mandava para ele e não me metia. Ele mexia lá, tirava, fazia, botava as partes que... Eu sempre respeitei essa parte aí. A minha contribuição está aqui. E ele vinha com o resultado. E a gente foi. Terminamos fazendo 20 sambas. Já estamos com 20 sambas. Olha que legal. Fantástico. Fantástico. Né? Turiba. Sim. Turiba, eu queria te agradecer pela entrevista. É muito bom conhecer um pouco da história de cada pessoa que eu entrevisto. É realmente fantástico a gente ver. Eu diria que são pedaços de vida que eu vou assistindo em cada entrevista. Né? Que bom ter esse grande, o grande xadrez dessa vida humana. Né? É muito legal. Eu queria franquear o microfone para que você pudesse se despedir dos nossos ouvintes aqui de Olhos d'Água. Fica com você aí. Olha só, eu agradeço a oportunidade, acho que eu falei demais, mas é sempre bom contar histórias e tudo. Claro, claro. Eu gostaria de ter dito mais poemas, mas a gente também se concentrou um pouco sobre jornalismo, política, sobre tudo isso que eu vivi, que é um pouco a minha história com essa cidade maravilhosa que é Brasília e Olhos d'Água, uma espécie de um balneário. Hoje não, hoje Olhos d'Água já criou uma cultura própria, já tem coisas incríveis, e as feiras, né, continuam, as feiras de troca e tudo, que são únicas no país. Eu não sei lá, se tem outras feiras, eu não conheço, nunca escutei falar, mas essas feiras são maravilhosas. De qualquer maneira, eu queria me despedir de vocês lendo um poema desse meu novo livro, que vai se chamar Resistência, Resiliência, 3 pontinhos. Haja paciência. É tudo que nós tivemos que viver na pandemia. Tivemos que resistir, tivemos que ter resiliência e tivemos que ter paciência também. Então, chama-se Papo Reto. É um livro assim que abre o novo livro. Armar-se não é amar-se, é matar-se. Embora de amor também se morra, também se mate. Pois o amor
é a arma secreta do viver-se sem dividir-se, do doar-se sem dor. Ao ofertar-se a outra pessoa, faz-se o que dá margem a quem deseja armar-se com a mais mortal das armas, o desamor. O desamor. Então, vamos mais. Amar-se, desarmar-se e não permitir a entrada deste desamor, que eu acho que é uma coisa que está acontecendo violentamente na sociedade É brasileira. isso aí, Turiba. Obrigado, meu amigo. Até logo, Turiba. Um beijo para esse povo lindo aí de olhos d'água. Tchau, tchau. Tchau. Oh.